E aí, zombies da face da terra, tudo bem? Aqui quem tá falando é o StarZW. E bem, galera, hoje eu tô trazendo mais um vídeo pro canal. Mais um vídeo de Resident Evil 7, como vocês estão vendo. Diretamente de onde nós paramos. Bem, hoje é o dia que nós iremos pegar. Pô, já deu treta aqui, né? Já tá soprando no meu ouvido aqui, coisa que não tô gostando e tal. No último vídeo, tivemos confronto direto com Jack Baker. E vimos a Margaret Baker. Quase. Não podemos dizer que é um confronto, né? Mas a gente chegou a ter. A gente teve aqueles jogos de paciência com a Margaret Baker, né? Tivemos que ficar esperando ela sair. Ela fingiu que ia sair, não saiu. Foi pra onde a gente estava. E, bem, nós estamos aqui agora. Mas isso tudo aconteceu com a Mia, tá? Não aconteceu com o Ethan, não. O Ethan até agora só entrou em conflito, em confronto com o Jack. Ok. Vamos fechar a portinhola. Fecha, puta. Amiga, fecha. Ah, obrigado. E agora? Com essa porra nojenta pra caralho, vamos pegar. Eu não sei pra que vai servir isso, esse negócio que a gente vai pegar agora. Mas com certeza tem alguma utilidade, né? Estatueta de madeira. Vou ver o meu inventário. Porra! Deveria ter guardado essas porra lá. Nem pra consultar antes. Puta que pariu, velho. Abre essa porra. E como eu já disse, eu não vou virar as costas pra ela. Ainda não pesquisei o que essa velha faz, se ela faz alguma coisa, mas pretendo não virar as costas pra ela. Tem um ser humano, né, que. Eu fico perguntando toda hora pra minha irmã isso. Tem um ser humano, não tem? Que te persegue se você virar as costas pra ele? E como eu. Esqueci de novo. Minha irmã tá aqui. Dá um oi. Né? Eu sempre esqueço de falar que minha irmã tá aqui. Ela fica meio que desaparecida, né? Quer dizer, nem eu apareço nem ela, né? Mas um dia apareceremos. Quanto mais vergonha na cara e comprar uma face cam. Me perturba com essa porra. Quero mover essa porra. Como é que eu faço pra mover? Ah, é. Pronto. Vou botar o fluido aqui, ó. Vou botar isso aqui pra cá. Isso aqui. Pronto. Quê? Ah, não. Ah, é o medicamento. Esqueci que é essa porra. Deixa eu ver aqui essa porra. Primeiros socorros, tá? É o quê? Não, porque o queijo já tem um atalho. Então não faz sentido botar no atalho. Oi, tia. Ah, não dá pra abrir. Eu já deveria imaginar, né? Uma porta daquela ali. Ok. Uma estatueta de madeira. É um monte de nojento. Um monte nojento. Sabe lá que seja. Sabe lá. Ai, caralho. Mano, a cabeça dele tá quebrando. My little girl has given us a gift. And this gift is with me always. As you can see, the family is only part of her gift. Which in a word means. Ai, caralho! Ele se cura! Filha da puta! Faz isso comigo não, arrombado! Tá maluco, porra? Tu vem pra cima então! Ele. Vai tomar mais porrada assim mesmo! Vai! You think you can hurt me? Aham, acho!
Quer dizer, é, acho. Ai! Caralho, mano, você é arrogante pra porra aí, filho da puta. Oi, calma, brincadeira. I told you, don't you fuck with me. Você acha mesmo que vai... que consegue alguma coisa? Tá porra, mano, essa porra que você tem na mão. Ah, não! Ah, ai! Ah, eu tenho o primeiro socorro. Filho da puta! Not gonna do it again. Não? Não vai não? Uma coisa que eu aprendi é dar 2 dias e dou mais. Eita! Ah, se fudeu, babaca! Morreu, né? E como você não dá essa porra pra eu quebrar aquela porta, por favor? Que porra é essa? De onde você tirou essa porra, cara? Você fez uma gambiarra filha da puta, né, pra fazer isso. Eita! Eita! Eu tava zoando! Ai, eu fechei! Oh, oi, tudo bem? Eu tava zoando, amigo! Eu tava zoando porra nenhuma! Você acha que eu zoaria com essa porra? Você acha que eu zoaria com essa porra? Ai, não! Cabeçada não, filha da puta! Não vai encostar essa porra, você tá machucado em mim, não! I'm gonna squash you like a bug. Quê? Hope Marguerite didn't hear that. Eu já vi machucado mais 90. Aham, buguei você. Ah, se fudeu. Ah! Ai. Caralho, ele é muito louco. Tu acha que você vai conseguir fazer alguma coisa? Baker, filho da puta. Ah, isso faz cócega, Zé? Então toma! Toma! Vou fazer mais cócega em você! Dessa vez eu não vou nem mexer contigo, sabe? Vou embora. Peraí, você dropou alguma coisa pra mim? Ah, você não dropa nada, cara. Você finge de morto e não dropa porra nenhuma. Tirou os granadas do Resident Evil 4. Ah, mano. Pera, eu quero voltar pra essa sala, porque eu não. Prefiro ficar com esse monte de merda aqui. Oh, não, you won't get it. Cara, eu não sei o que tem que fazer. Ah! Lembrei, peraí. Não preciso gastar munição aqui nessa porra, cara. Porque... oh, caralho, mas eu gasto primeiro socorro. You think I'm gonna do you any good? Really? Para de me segurar, caralho. Ai, caralho. Ai, para! Ai, quebrou meu braço! Ele vai quebrar meu braço. Desculpa, gente. Olha, eu fiz uma burrada aqui. Caralho, mano, eu te derrubei mais de 2 vezes. Te derrubei 2 vezes, né, na verdade, mas... Eu me toquei no que eu tinha... Ah, peraí. Jack Imortal. Tá porra! Ah, isso aí eu sei, né? Atirar sem mira deixa os tiros... Tá. Não quer que eu leia? Não leio, não preciso ler. Think of a thing, man. Sure shit beats the hell out of dying. Cara, ele se cura, velho. Impressionante. Eu vou abrir. Vamos ver essa sala aqui. My little girl is giving us a gift. Eu vou ter um confronto direto aqui com ele pra derrubar ele. Que eu já sei. Ele me perdeu. You're fucked!
Não, não é pra fechar essa porra, não. Cadê? Ele tá aqui desse lado. Tá aqui, atrás de mim. Tá vindo pra cá. You know what they say. Once family, always. Você faz muito barulho, cara, com o pé. Como eu disse naquele vídeo, cara. Eita, ele tá vindo pra cá. Where are you? Tô na puta que te pariu. Ah, ele já me viu. Mano, sério. Cara, eu sei o que essa velhinha significa. Já sei o que essa velhinha significa. Ai, para, mano. Caralho, o cara é chato, fica dando cabeçada. Tá que pariu, velho. Você não tem. É. Ícaro, pra quem não sabe, é uma referência da novela. Segundo o sol, tá aqui mesmo. Se cura. É, eu tô tentando. Vai? Porra, defende, animal. Porra, vou gastar todo meu kit médico de novo. Porra, não acredito que esse Jack seja imortal, cara. Derrubei ele. Aqui, eu acredito que seja pra botar a estatueta. Não sei como é que eu vou fazer um falcão com isso. Eu não sei, mano, se é pra... Velho, acho que não é aqui, velho. Pra que... Não, não é aqui, não é aqui. Eu acabei de ter essa... Calma, calma. Vira. Não é aqui, Laura. Vira. Não tem como ser pra aqui. Pra cima, tem. Pra cima, isso daí. Será isso aqui pra cima? Laura, você acha que tem. Olha ali, olha ali. Negócio do pássaro. Levanta essa parte que dá pra baixo pra cima. Laura, uma coisa que você não entende é que é ruim de fazer com essa porra desse mouse. É, realmente, cara. Tipo assim, não tem como eu dar uma girada. Ah, eu vou tentar. Ah. Dá pra fazer com. Essa porra aqui, velho. Mas como é que eu faço pra girar da outra forma? Quero girar na diagonal. Como é que eu faço pra girar na diagonal? Ó, agora deixa eu... Não, ó, lá a patinha, ó. Isso aqui mesmo, mano. Só que... Velho do céu. Sério, mano, esses puzzles... Isso. O que, virar o que, isso aqui? É, eu acho que isso aqui é pra lá, ó. Essa parte daqui. Pera aí. Ó, a cabeça é ali, é aqui. Caralho. Essa parte ali é o papo. Consegui. Mano, sério, deve ser muito fácil ter feito. Deveria ser muito fácil fazer isso. Who builds this shit? Mas. Eu que fiquei moscando, não. Ainda não. Vai lá, filha.
fiquei batendo nele naquela hora, gente, porque eu realmente não sabia o que tinha que fazer. Tô muito fome, o negócio fala que ele é imortal. Só falou depois, né, porra? Não falou na hora que eu tava dando porrada nele. Munição. Tá aqui. Vai dar merda. Não sei. Faça a mínima ideia. Ah, não entra não. Primeiro vou no quarto aí. Psicoestimulantes. Remédio que aguça os sentidos temporariamente, facilitando a detecção de itens. Que da hora. Que maravilhoso. Vamos abrir essa geladeira? Caralho, finalmente uma geladeira decente. Tem até lasanha aqui. Por que não me ofereceram essa porra aqui? Caralho. Porra, mano. Os caras querem me oferecer... Por isso que eu não comi. Por isso eu não gostei de vocês, família. Por isso eu não me tornei um baker. Olha isso. Olha a porra do negócio. Amigo de vocês. Olha o que vocês escondem na geladeira. É. Caralho. Deve ter até Nutella ali em outras geladeiras. Se bem que eu não gosto muito de Nutella. Não me julguem. Não me julguem. Não gosto mesmo. Porque a Nutella é maravilhosa. Não, não gosto. Não sou obrigado a gostar também. Eu não gosto de chocolate. Chocolate eu gosto. Chocolate eu gosto, mas... Dependendo do chocolate. Ah. Mas também não sou obrigado a gostar. Ele não gosta de pudim. Ah, cara, não gosto de doce. Paçoca. Não gosto de doce. Bate nele. Delícia! Que coisa gostosa! Ai, não acredito. Eu acredito que esse... Que isso aqui seja da Margaret. Porque, né? Ela falou que fez aquela janta especialmente pra mim. Não duvido nada que foi. Tá. Ué, como você não tem espaço? É docinho dela. Ela tá comendo. Quem bota moeda num cinzeiro? Ixi. Olha que eu leio. Aqui. Desocupando marido e esposa. O marido foi um sucesso. Ele é o número 12, né? O décimo 12. Décimo segundo. Desculpa. Infelizmente a esposa não era boa. Então vamos apenas nos livrar delas. Isso foi em 14 de junho. 7 de junho. Três garotas universitárias. São todas podres. Lucas é um maldito idiota. 13 de agosto. Homem sem teto. Transforma em 3 dias. Ele é o 13º. Ah, posso comentar uma coisa? Porra é essa, mano? Fala. Sabia que a família que foi inspirada aí no Resident Evil, Mia? Caralho, velho. Aí no Resident Evil é uma família real. Existia. Ah, tá. Existia, ainda bem. Se você pesquisar, você vai ver. Eu acho que era. Eu não sei se era Bakers também, mas eles eram canibais. Eles atraíam as pessoas pra casa dele. Era tipo isso: casa de hóspedes, essas coisas assim. E eles queriam, né? Porra, é essa, mano? Caralho. Uma criança deve ter desenhado. Eu já tinha lido isso, mas. Vou ler. A criança, é. Né? De passo. Esse alce aí também não... Parece alguma coisa nele, né? É tão fofo, mano. Pena que tá pilhado. Ó, eu... Obrigado, Laura. Vou dar carinho nele. Cadê? Ó. Oh, nossa, carinho. É um carinho rápido, mas é um carinho com amor, tá? Desculpa. Tá, não dá pra quebrar. Eu achei que dá pra quebrar ele pra pegar alguma coisa. Cadê a lareira? É, realmente. Ó, tem um cano ali. Podia pegar esse cano, meter a porrada. Não, faca não adianta, então. Faca na caveira, vai. Mano, como é que eu... São dois corpos. Tira a mão dessa porra, caralho. E um tem um umbigo. É, como eu tô achando. Resident Evil, você lembra? Eu não sei qual é. Ah, era o Revelation, eu acho. Ixi.
Delícia de quarto. Ah, não. Gente, vocês vão ver uma coisa bizarra agora que eu vi no trailer do jogo, tá? What the? Caralho, o bicho está. Ai! Muito parecido com o genérico. Tá, ele morre com um tiro na cabeça. Menos mal. Não dropa bala. Muito mal. Mas é porque eles fizeram uma coisa bem real, né? É, mais difícil, né? Caralho, mano, que medo daquela porra. Eu tô ligado que... Mano, eu tô muito ligado. Tô ouvindo passos. Acho que foi o que andei sem querer. Eu tô muito ligado que vai aparecer mais ao decorrer do jogo. Tipo assim, não mais um, mais três, tá ligado? Cinco. Mas eles são mais fáceis que o Baker. São muito mais fáceis que o Baker, naturalmente. Olha, uma casinha. É, realmente, Laura, é a musiquinha de salvamento. Quer dizer, da sala segura. Vamos ver o que tá escrito aqui. Querida Courtney. Esses malditos estão me procurando. Talvez isso dê uma chance de você escapar. Encontro os relevos em forma de cabeça de caninais. Não sei o que... Ah! Encontro os relevos em forma de cabeças caninas. Desculpa, tá, gente? Caninais. Eu vi uma dessas cabeças na sala de dissecação. Eita porra, subterrânea. Pegue. É a chave para sair daqui. Valeu, moça. Peraí. Tem algo de errado comigo. Deve ser aquela merda que me fizeram comer. Se eu morrer, quero pelo menos ir lutando. Vou pegar aquela escopeta que vi na sala de recreação e fazer eles se arrependerem do que fizeram comigo. Você precisa cair fora daqui. Eu te amo, Courtney. Com amor, Travis. Ah, é aquele que foi transformado! Que tava naquela carta, lembra? Oh. Travis! Que tava naquela carta? Morto vivo, morto transformado, morto. Então, é o Travis, mano! Caralho, viado! Tá. Liga pra neném e pra. Ah, tá. Dessas perugas. É. Vou botar aqui. Aqui. E, mano, não sei o que eu farei. Não sei se eu continuo. Não sei se eu paro e salto aqui, mano. Pra falar a verdade, eu não tô com muita vontade de descer essa porra, não, cara. Tô sendo bem sincero mesmo. Tipo assim, não nesse vídeo. Quer dizer, nem no próximo vídeo, mas... Ai, meu Deus do céu, mano. Ok, eu vou terminar o vídeo, tá bom? Porque tô com medo. Ok? Então é isso, zombies. Espero que tenham gostado de mais um vídeo. Se gostaram, inscrevam-se no canal. Muito obrigado pelo like. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu, falou e até a vossa, nossa.